Lamartine Babo é um dos maiores nomes da música popular brasileira. E o compositor de inúmeros clássicos é também o responsável por tornar uma cidade da região conhecida em todo o país. Os detalhes desta história na reportagem da Cassiana Fontes. Lamartine Babo, carioca e compositor de clássicos populares da música brasileira, entre eles marchinhas de carnaval e valsas. Foi também o autor de diversos hinos do futebol, como do Flamengo, Vasco e Botafogo. Mas no sul de Minas, foi Boa Esperança que ficou conhecida em todo o país, graças à música composta por ele. Serra da Boa Esperança, esperança que encerra. No coração do Brasil, um punhado de terra. A canção Serra da Boa Esperança se transformou em pelo menos 28 versões nas vozes de cantores famosos da época. Do Brasil, um punhado de terra. A história dessa música começou na década de 30, quando Lamartine Babo passou a receber cartas de uma admiradora que se identificava como Nair. Um dia ele decidiu vir até Boa Esperança para conhecer a suposta mulher. Foi quando descobriu que ela era apenas uma criança. Na verdade, quem escrevia as cartas era Carlos Neto, um dentista da cidade que era fã do compositor. O Carlos era um intelectual de muito bom gosto e apaixonou pelas letras do Lamartine, pela música do Lamartine. Ele quis que o Lamartine viesse até aqui e o Lamartine veio. Foi o jeito que ele encontrou de trazer o Lamartine até nós. A história foi divulgada nas páginas dos principais jornais do país. Lamartine se tornou amigo de Carlos Neto e passou a frequentar a cidade. Ele morreu em 1963 e foi reconhecido como cidadão ilustre de Boa Esperança. Na Casa da Cultura, uma sala inteira em homenagem ao homem que divulgou o município do sul de Minas. Na verdade, Boa Esperança foi projetada, com certeza, a partir dessa relação, né, inicial musical do Lamartine Babo com a cidade. Na cidade, uma rua recebeu o nome de Lamartine Babo. No centro foi construído um monumento tombado pelo patrimônio histórico em homenagem ao compositor. Ele ainda inspirou o nome do troféu do primeiro colocado do Festival Nacional da Canção. Há 36 anos, né, o festival acontece e o primeiro colocado leva o troféu Lamartine Babo. Esse nome foi dado, né, em homenagem ao Lamartine Babo, que compôs a música Serra da Boa Esperança, né, e que levou o nome de Boa Esperança para o Brasil inteiro. Trago comigo guardado a imagem da serra. Eu sei que Jesus não castigou.